Fazer o mal. Porra, rapaziada, e hoje estamos aqui mais uma vez novamente. E hoje é um quadro novo. Que nome que eu dou pra esse quadro? Não sei. Pra quem não sabe, esse aqui é o Pedrinho. Da Cloud Ruka, que patrocina a gente aqui. E além dele ser um dos nossos patrocinadores, ele é um grande amigo meu. E hoje ele falou, pô, tu fitou de bobeira hoje. Eu falei, mano, hoje eu vou gravar, não vai dar pra jogar. Foi, então vou colar com você. É, então cola que a gente já vai ter uma ideia pra um quadro novo. É nóis. Já que você é meu amigo, quero ver se você me conhece de verdade. Mano, vou te arregaçar. Alô, mano, olha chave. Bom, então vai ser o seguinte. Eu vou fazer perguntas relacionadas à Arguile da minha vida. E ele, como um grande amigo meu, quero ver se ele vai saber responder. Cada resposta errada, ele vai tomar um soco na cara. Cada resposta correta, ele vai tomar um soco na cara. Nem fudendo. Que filha da puta. Se eu acertar, eu tomo soco. Socão na sua cara. Socão na minha cara. Top socão na cara. Lembrando que soco de mão aberta é tapa. Não vale tapa. Só que o soco tem que ser com fumaça na boca, que eu vi na internet. Demorou. Que desmaia. Com luva, né? Com luva de boxe pra não agredir tanto. Demorou. Mas vai ser forte. O meu eu tô falando não, muito forte. Não. Eu vou te apagar. É até apagar o jogo. Até apagar. Demorou. Qual o meu sabor de fumo preferido? Mas é o, tipo, o sabor ou o nome do fumo? Não, sabor. Sabor, pra ser mais fácil. Mas fumo eu mando quando for mais difícil, quando eu quiser bater. Se não for esse, você mudou. Fala já, Silveira. Já! Tá, eu sabia. Já vai tomar um socorro na cara. É, você sabia que era muito fácil. Quem dúvida será melhor no maxilar ou mais pra cima? Maxilar quebra. Maxilar é melhor mais. Ele ficou fulim, mano. É, pô, é como você. Não. Qual é o meu arguile preferido da coleção? Não, vai aloprou. Não aloprei porque essa tem em vídeo, você não assiste os vídeos, eu não tenho culpa. Já teve foto nos vídeos dele. Pô, nossa, eu sei o que é, viado. Caralho! Eu sei qual que é, velho. Ai, sou perdido. Tem muitos, seus engraçados. Ah, mano, deixa eu chutar um aqui. Não sei o que isso na coleção inteira. É uma das perguntas. Tá pilando. É. Maluco, tem muito arguile, velho. Nossa, tomou no clube, viado. Você sabia? Deixa eu ver. Errou! Vem, pode vir, mano. Enche a boca aí. Ó, gravando. Não arregaça muito, hein. Tá bom. Tem enxaqueca, velho. Foda-se. Quantos arguiles eu tenho em média na minha coleção? De 50 a 60, de 40 a 50, de 50 a 60, de 60 a 70, de 50 a 60, de 40 a 50, de 60 a 50, de 50 a 60, ou de 70 a 80. Ah, essa acho que eu sei. Eu acho que ele é bom. Errou! Errei! Meu filho da puta, lá em cima! Qual é o sabor de fumo que eu mais odeio? Que você mais odeia? Eu sei. Eu acho que não sabe. Nossa, eu errei. Todo mundo errou. Errei! Pineapples? Abacaxi. É, eu também não gosto, mas não é o que mais odeio. Mentira, qual que é? Floral, mano. Ah. Se fodeu. É, se fodeu melhor. Deu no lugar certo. Acho que mais dois apago ele. Duffy, extasiado com a possibilidade de presentear seu amigo de longa data com uma concussão, não percebeu que neste mesmo momento, o Homem-Formiga adentrava a câmara de vídeo e impediu que ela gravasse o restante do certame. Mas, felizmente, os socos foram gravados numa câmera auxiliar que passou desapercebida pelo audacioso e pouco perspicaz Homem-Formiga, que na real é o soco que importa mesmo, né? Quando pega aqui, que dói. Você apontou aqui, ó. Dói aqui. Ele não. Mano, maxilar faz ver bagulho, velho. Mano, tô com dor de cabeça. Ha ha ha.
Mas enquanto se divertiam à beça, nossos meninotes não perceberam que o Homem-Formiga rumava em direção ao córtex cerebral de Luquinhas. Mas, felizmente, por um acaso do destino, Tofi foi salvo pelo punho arrebatador de nosso herói, Pedrinho Marreta. Desferiu um golpe tão poderoso que fez com que o Homem-Formiga voltasse ao Reino Quântico. Mas o que será que o Homem-Formiga queria na cabeça de nosso jovem mancebo? Que planos tinha o dito herói quando resolveu apagar os arquivos da Câmara? Seria esse um migué criado pelos editores para justificar a perda dos arquivos? É, não, acho que isso aí não foi, não. Acho que isso... Acompanhe-me nos próximos episódios. Bom, rapaziada, então é isso. A gente vai ficando mais uma vez aqui novamente. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí, Pedrinho, por ter participado logo menos daquele desafio. Game, Alper. Tirando contra, primeiro round pistol, segundo de M4 e o terceiro de Alp. Você sabe que eu ganhei em todos, né? Deixa aquele like, se deixar dislike eu vou até a sua casa te dar um pau, seu filho da puta. Pô, aí a gente tem que pôr um desconto pra caralho aqui. A gente tem que pôr um desconto da Claudio Luca aqui, ó, do meu amigo. Temos cupom lá do Narguileiro, temos cupom do Tio Bob, da Air e da Ruka Dealer. Porra, vai te tomar no cu. Cupom pra caralho. É cupom pra caralho, só que não compra quem não quer. E quem tem dinheiro. Também. Ah, as redes sociais aqui, ó. Me segue nelas. Pede pra ele seguir. Ele segue esse merda aqui. E o comentário, se quiser que volta aí o... Tirando o conto. E se inscreve no canal. Ele tem que se inscrever. Eu nem peço isso porque ninguém se inscreve. Não. Vou me inscrever. Eu acho que você não é inscrito. Né? Eu sou. Homem no cu. Ah, Pedrinho. Homem no cu. Não devia ter tirado a luva. Na verdade, nem vou mais tirar. Homem no cu.